Eu nunca soube o momento exato em que o som morreu dentro de mim. Alguns dizem que foi quando o tiro ecoou naquela madrugada. Outros acreditam que foi o grito, aquele que nunca cheguei a ouvir, mas que ficou preso aqui entre o peito e a garganta. Mas no fundo, eu acho que o silêncio nasceu antes disso. Nasceu devagar, como uma sombra se espalhando por dentro. Nasci em 1949, numa vila pequena cercada de canaviais e poeira vermelha. Meu pai era um homem duro, de mãos calejadas e coração de pedra. Minha mãe, uma mulher miúda que falava pouco e rezava demais. Aprendi cedo que naquela casa quem falava alto apanhava. Cresci ouvindo o barulho da roça, o ranger das portas, o chiado das lamparinas à noite. E também os gritos, os dele quando chegava bêbado e os dela tentando proteger os filhos. Mas o que mais me marcou não foram os gritos. Foi o silêncio que vinha depois. Aquele silêncio pesado, que enchia os cantos da casa e fazia até o vento passar devagar. Aos 15 anos eu já sabia que o silêncio podia machucar mais do que qualquer palavra. Mas não sabia que um dia ele me salvaria. Eu tinha 17 anos quando conheci o homem que mudaria minha vida, e a destruiria ao mesmo tempo. Chamava-se Joaquim. Era bonito, falava manso, tinha um sorriso fácil e um olhar que fazia a gente esquecer das dores. Ele era filho do dono do engenho, e eu era só a filha do capataz. Ele dizia que eu era diferente, que minha calma o encantava. Eu não sabia que essa calma era só medo disfarçado. Joaquim me levava para ver o rio à noite. Dizia que as estrelas só brilhavam para mim. E eu acreditava. Acreditava porque, pela primeira vez na vida, alguém me olhava sem raiva. Mas amor, minha filha, amor nem sempre vem limpo. Às vezes ele vem como o açúcar do engenho, doce por fora, mas cheio de ferrugem por dentro. Casei nova com 18. Minha mãe morreu pouco depois, e meu pai desapareceu no mundo. Fiquei só com Joaquim. No começo era tudo bonito. Ele prometia um futuro, falava de filhos, de uma casa no alto do morro. Mas o tempo foi arrancando o brilho das promessas. E o que ficou foi só o barulho das portas batendo e o som dos meus passos tentando não incomodar. Ele bebia. E quando bebia, o mundo inteiro era culpado, menos ele. O engenho não dava mais lucro, os amigos sumiram, e eu virei o alvo. As palavras viraram murros. Os beijos viraram ameaça. E o amor virou silêncio. Lembro do dia em que o som me deixou. Era noite de São João. A vila inteira dançava rindo, cantando. Eu estava em casa, tentando esconder um hematoma com pó de arroz. Joaquim chegou transtornado, acusando-me de ter sorrido para outro homem. Eu tentei explicar, mas ele não quis ouvir. E ironicamente foi ali que o mundo inteiro parou de falar comigo. Houve um estrondo, um estampido seco e tudo ficou branco. Não sei se o tiro veio dele, do acaso, ou de Deus cansado de me ver sofrer. Só sei que quando acordei, o mundo era mudo. O médico disse que a surdez era consequência da explosão muito perto do ouvido. Disse também que eu devia agradecer por estar viva. Mas o que é estar viva, quando o mundo morre em silêncio dentro de você? Nos primeiros meses eu surtava com o vazio. Tentava adivinhar o som dos pássaros, o choro das crianças, o vento na janela. Mas tudo era mudo. A casa era um túmulo. E eu, o fantasma que ainda andava dentro dela. Joaquim não suportou a minha mudez. Dizia que eu o irritava com meus olhos parados, que eu parecia uma alma penada. E foi embora. Levou tudo que tinha, o pouco dinheiro, o anel de casamento até a chaleira de cobre. Eu fiquei com o silêncio. E curiosamente foi ele que me manteve viva. Com o tempo, aprendi a ouvir o mundo de outro jeito. O coração é um ouvido escondido, e o meu começou a entender o que as palavras nunca disseram. Passei a ler o movimento dos lábios, o tremor das mãos, o ritmo da respiração. Descobri que as pessoas mentem pela boca, mas contam a verdade com os olhos. Foi assim que sobrevivi, aprendendo a decifrar o que o som escondia. Os vizinhos me chamavam de Lia Muda, mas eu sorria, porque o silêncio, para mim, já era velho amigo. E eu sabia que um dia ele me contaria tudo que o barulho tinha escondido. Hoje, velha, sentada nesta cadeira que rende como meus ossos, olho pro horizonte e penso. O som me traiu, mas o silêncio me salvou. Porque foi no silêncio que eu descobri quem eu era, e quem os outros realmente foram comigo. E o que vou te contar agora, meu bem, é o que o silêncio me revelou. Histórias que o barulho do mundo tentou esconder, mas que ainda gritam aqui dentro mesmo sem voz. Pausa. Então sente-se. Olhe bem para mim. Porque mesmo que eu não escute as tuas palavras, eu vou entender o teu coração. Dizem que o silêncio é sábio, mas às vezes ele é cúmplice. Ele se senta ao lado da mentira e finge que não vê. E foi isso que eu aprendi quando Joaquim voltou. Sim, ele voltou.
Um ano depois de ter ido embora, apareceu no portão da minha casa com o rosto queimado de sol e o olhar cansado. Eu ainda o amava. Ou talvez amasse o que ele tinha sido, aquele homem que me fazia rir à beira do rio e dizia que o mundo cabia dentro do meu sorriso. Ele pediu perdão. Disse que tinha se perdido, que o álcool era o demônio e que sem mim ele não era nada. Eu não podia ouvir, mas lia seus lábios. E na boca dele, a palavra perdão parecia bonita demais para vir de quem veio. Mesmo assim, deixei que entrasse. O coração tem uma mania terrível de confundir saudade com amor. No começo, foi estranho. Ele falava e eu fingia entender tudo. Eu sorria, e ele achava que o silêncio era docilidade. Mas o que ele não sabia é que eu entendia mais do que as palavras. Eu li a culpa nos olhos dele. Certa noite, vi Joaquim escrevendo algo às escondidas. Era uma carta. Ele a escondia no bolso assim que me via chegar. Achei que fosse algo do trabalho, mas o tempo sempre revela o que o silêncio tenta esconder. Um dia, enquanto lavava as roupas dele, encontrei a carta molhada, esquecida no bolso da calça. As letras estavam borradas, mas o nome estava claro. Rosália. Eu conhecia. Era a filha da costureira, uma moça bonita, de cabelo comprido e olhos de mel. Tinha uns 20 e poucos anos, idade que eu tinha quando ainda acreditava no amor. A carta era curta, mas suficiente para me quebrar. Minha Rosa, volta em breve. Ela não desconfia de nada. O dinheiro logo será nosso. Dinheiro. Traição. Mentira. Tudo junto, escrito com a mesma mão que um dia prometeu me proteger. A dor foi tão grande que por um instante, achei que o silêncio gritava. Foi como se o mundo inteiro se curvasse, como se as paredes sussurrassem as verdades que eu nunca quis ouvir. Mas ninguém gritou por mim, ninguém ouviu o estalo do meu coração se partindo. Eu sentei na cama e olhei para as mãos, velhas, cansadas, manchadas. E pensei, é isso o amor? Uma troca de mentiras por solidão? Não chorei, não gritei. Apenas sentei e esperei o silêncio se acomodar outra vez dentro de mim. Joaquim percebeu minha frieza. Perguntou se estava tudo bem. Eu apenas balancei a cabeça. Aprendi que o silêncio assusta mais do que qualquer palavra. Naquela noite, quando ele dormiu, sentei ao lado da cama e fiquei observando. O rosto dele, tão sereno, parecia o mesmo de anos atrás. Mas dentro dele eu sabia, morava um estranho. Eu quis odiá-lo. Mas no fundo só senti pena. Pena por ele achar que podia enganar uma mulher que vivia no silêncio, porque o silêncio ensina a enxergar o que o barulho esconde. No dia seguinte, preparei o café como sempre. O cheiro do pão, o som das xícaras se tocando. Sons que eu já não ouvia, mas ainda lembrava. Era engraçado, eu não escutava mais, mas o corpo lembrava do som. Como se a memória fosse um eco antigo, escondido na pele. Deixei a mesa posta e junto do prato dele, coloquei a carta. Abri a janela para que o sol entrasse. Eu queria que a luz estivesse presente quando a verdade chegasse. Ele desceu, sentou, pegou o pão. Quando viu a carta, parou. Olhou para mim, depois pro papel. Seus lábios tremeram. Eu vi o medo nascer no rosto dele. Tentei ler o que dizia. Você leu? Assenti. Não é o que parece, Lia. Sorri. Um sorriso calmo, quase doce. Peguei um papel e escrevi. O silêncio não mente, Joaquim. Só quem tem medo dele é quem tem culpa. Ele ficou pálido. Depois levantou, murmurou algo que não ouvi e saiu. E nunca mais voltou. Durante dias, fiquei esperando alguma explicação. Mas o que veio foi só o vento, e ele não traz desculpas. A vila inteira comentou. Diziam que Joaquim fugira com a moça, levando dinheiro do engenho. Outros juravam que ele foi visto em outra cidade, vendendo ouro roubado. Eu não quis saber. O amor, quando acaba, não precisa de testemunhas. Passei a viver sozinha. No começo, o silêncio doía. Mas depois, ele virou abrigo. Um espaço onde eu podia respirar sem medo. Foi nesse tempo que aprendi a conversar com o silêncio. Eu falava com ele, e ele me respondia com lembranças. Às vezes era cruel, mostrava o que eu queria esquecer, mas também era generoso. Me ensinou a ouvir o que não tem som. O bater do coração, o estalar do fogo, o choro contido que a alma faz. Anos se passaram, e a vila esqueceu de mim. As crianças me olhavam com curiosidade, como se eu fosse um fantasma. Os adultos me cumprimentavam com pena. Mas eu já não precisava de ninguém. Um dia vi uma menina passar na rua com um vestido amarelo e o cabelo cacheado. Tinha olhos de mel. Os mesmos olhos de Rosália. E por um segundo, achei que fosse ela, ou a filha dela. O tempo se dobra de formas estranhas. Às vezes, ele traz de volta aquilo que levou, só para ver se a gente ainda sente dor. E eu senti. Mas dessa vez, o silêncio ficou do meu lado.
Ele me envolveu, me acalmou, me lembrou que o amor que me destruiu também me libertou. Porque foi a traição dele que me ensinou a escutar o que realmente importa, a minha própria voz mesmo sem som. Hoje, quando olho para trás, vejo que o silêncio nunca me traiu. Foram as pessoas com suas palavras falsas, promessas vazias, beijos mentirosos. O silêncio não. Ele apenas me mostrou o que eu não queria ver. E talvez, no fundo, o silêncio não seja a ausência de som. Talvez seja o eco de tudo que foi dito. E que o coração ainda não conseguiu esquecer. Os anos depois da partida de Joaquim foram longos e sem som. O tempo, quando não tem quem o preencha, parece se arrastar de propósito. As manhãs vinham cinzentas, e as tardes passavam lentas como uma vela queimando ao vento. A casa ficou grande demais para mim. Cada cômodo guardava um eco diferente, o eco de um riso, de um beijo, de uma promessa dita em vão. E mesmo sem ouvir, eu sentia esses ecos dentro do peito, como se o silêncio tivesse memória. Eu aprendi a falar sozinha. No começo era estranho, mexer os lábios sem som, só para não esquecer o formato das palavras. Mas depois entendi que era uma forma de conversar com quem já não estava mais aqui. Certa manhã, enquanto varria o quintal, vi um rapaz parado no portão. Era alto, moreno, e tinha um olhar que me fez lembrar de algo ou de alguém. Ele ficou ali imóvel, como se tivesse medo de se aproximar. Peguei meu caderno e escrevi: "Posso ajudar?" Ele hesitou, depois respondeu devagar, mexendo os lábios: "Dona Lia?" Assenti. Sou filho de Rosália." A vassoura caiu da minha mão. Por um segundo, tudo girou. O mundo se calou ainda mais. Ele se chamava Mateus. Disse que a mãe tinha morrido há 2 anos, e antes de morrer, contou a ele uma verdade, que o pai dele era Joaquim. Aquele mesmo homem que me prometeu o mundo e me deixou com o silêncio. Mateus queria saber quem tinha sido seu pai de verdade. Queria ouvir histórias, entender se o homem que o abandonou também tinha abandonado alguém mais. E eu não sabia o que dizer. Peguei o caderno de novo e escrevi: "Ele me amou, mas o amor dele não era inteiro." Mateus assentiu, com os olhos marejados. Ficamos um tempo ali, um olhando pro outro, como 2 fantasmas de um mesmo passado. E pela primeira vez em muito tempo, senti vontade de chorar. Ele começou a me visitar todos os dias. Trazia frutas, pão fresco e um sorriso tímido. Gostava de ficar no alpendre, consertando pequenas coisas para mim. Dizia que o silêncio da minha casa era bonito. Eu achei curioso. Ninguém nunca tinha chamado o meu silêncio de bonito. Mas Mateus parecia entendê-lo, como se o carregasse também. Um dia, ele me mostrou um retrato amarelado da mãe. Rosália estava sorrindo, com um lenço no cabelo e um olhar sereno. Atrás da foto, uma frase escrita com caligrafia trêmula: "Ele partiu, mas o perdão ficou." Essa frase me atravessou como uma lâmina fria. Perdão? Eu nunca tinha perdoado Joaquim. Nem a ela. Nem a mim. Naquela noite sonhei com ele. Joaquim estava à beira do rio me chamando. Eu não ouvia, mas lia seus lábios. Dizia: "Perdoa, Lia." Acordei com o coração disparado. Mateus veio no dia seguinte, e eu o encontrei sentado no mesmo banco onde Joaquim costumava afiar a faca. Ele me olhou e disse, quase sem voz: "Dona Lia, o senhor Joaquim morreu." Senti o chão se abrir. Não por tristeza, mas por um tipo estranho de paz. Era como se o tempo finalmente tivesse dado sua última resposta. Mateus contou que Joaquim morreu sozinho, em uma pensão, com um retrato meu no bolso. O dono do lugar encontrou e mandou para Rosália, que guardou até morrer. E agora, ele trouxe para mim. Era uma foto antiga, tirada quando eu ainda tinha 20 anos. Eu estava rindo. Um riso cheio de vida, de fé, de som. Peguei a foto nas mãos e por um momento, o mundo inteiro pareceu fazer barulho. Barulho de vento, de rio, de lembrança. Era como se o silêncio se quebrasse só para me devolver aquele instante. Mateus ficou em silêncio, respeitando o meu. Depois de um tempo, ele disse: "Minha mãe sempre me dizia que o senhor Joaquim se arrependeu, mas que nunca teve coragem de voltar." Eu escrevi: "O arrependimento é o castigo dos covardes. O perdão é o peso dos que amam demais." Ele leu e baixou a cabeça. E então fez algo que me desmontou. Se aproximou e me abraçou devagar, com cuidado, como se temesse me quebrar. Fazia tantos anos que eu não sentia um abraço assim. E dentro daquele abraço, algo em mim se desfez. O ódio, o rancor, a culpa. Tudo virou lágrima silenciosa. Depois daquele dia, Mateus começou a me chamar de vó Lia. E eu deixei. Não porque precisava de um neto, mas porque ele precisava de uma avó. E no fundo, talvez o destino tivesse me devolvido um pedaço do que tirou.
O tempo passou, e o silêncio da casa foi se enchendo de pequenos ruídos invisíveis, o som de passos, o barulho das páginas virando, o eco de um riso contido. Eu não podia ouvir nada disso, mas sentia. Sentia com o coração, com a pele, com a alma. Um dia, Mateus perguntou se eu já tinha perdoado o pai dele. Peguei o caderno e escrevi. Sim, mas o perdão não foi para ele. Foi para mim. Porque viver presa à dor é continuar ouvindo o mesmo grito, mesmo quando o som já morreu. Ele sorriu, e naquele sorriso vi o rosto de Joaquim, o homem que me traiu, mas também me ensinou que o amor não se mede pelo som das promessas, e sim pelo silêncio que fica depois que tudo acaba. Hoje, quando o sol se põe e o vento toca as janelas, às vezes fecho os olhos e imagino o que o silêncio me diria se tivesse voz. Talvez ele sussurrasse. Você venceu, Lia. Venceu sem gritar. E eu sorrio. Porque no fim das contas, aprendi que o silêncio não foi o meu castigo. Foi a minha salvação. Faz 42 anos desde que o silêncio se tornou meu companheiro. 42 anos desde que as vozes do mundo desapareceram e eu aprendi a viver entre gestos, olhares e memórias. O tempo, esse velho escultor, tratou de moldar meu rosto com rugas e meus dias com calma. Eu já não saio muito. A casa virou meu universo, e o vento que passa pela varanda é o único som que o coração ainda tenta imaginar. Mateus vem todo fim de tarde. Agora é um homem feito de barba, mãos fortes e um jeito doce de falar comigo, mexendo os lábios devagar para que eu possa entender. Ele sempre traz flores. Diz que a mãe dele amava flores. Eu coloco num jarro e fico olhando. Não escuto o barulho das pétalas, mas sinto o perfume, e aprendi que isso também é ouvir. Às vezes, quando o sol começa a descer, pego o meu caderno e escrevo. Não para ninguém, só para mim mesma. É o meu jeito de conversar com o mundo. Minhas palavras são meu som. E se um dia eu me for, quero que fiquem. Hoje, escrevo porque sinto algo diferente dentro do peito. Não é medo. É um cansaço doce, como se a alma estivesse se preparando para descansar. Há noites em que sonho com Joaquim. Ele vem diferente, não mais o homem que mentiu, mas um velho sereno, com os olhos cheios de arrependimento. Nos sonhos, ele não fala. Só me estende a mão. E eu nunca pego. Não por raiva, mas porque aprendi que o perdão não precisa de toque nem de palavra. Ele acontece dentro, como um sussurro que só o coração escuta. Ontem, Mateus encontrou meu antigo vestido de noiva guardado num baú. Estava amarelado, cheirando a tempo. Ele o segurou com cuidado, quase como quem segura um segredo. Depois escreveu num papel e me mostrou. A senhora foi feliz, vó? Demorei para responder. Olhei para a janela, vi o céu ficando laranja e escrevi de volta. Fui. Mesmo quando a vida não parecia querer que eu fosse. Fui porque aprendi a ouvir o que o amor ainda dizia, mesmo em silêncio. Ele sorriu, mas vi nos olhos dele uma pontinha de lágrima. A juventude tem medo da dor dos velhos, talvez porque veja nela um espelho do futuro. Nessa noite, fiquei acordada mais tempo que o costume. Peguei o caderno e decidi escrever algo diferente. Uma carta para Mateus. Não uma carta de adeus, mas de continuidade. Porque o silêncio pode calar a boca, mas nunca o amor. Carta para Mateus. Meu querido, quando você ler estas palavras, talvez eu já tenha me tornado vento. Não se assuste, o vento é o jeito que o silêncio encontrou para continuar existindo. Eu vivi muito tempo acreditando que a falta de som era uma prisão. Depois descobri que era liberdade. Quando o barulho some, a gente começa a ouvir o que o mundo esconde. O bater do coração, o crescer das plantas, o tempo passando dentro da gente. Joaquim me ensinou a dor, mas você me ensinou a paz. Não guarde raiva dele nem de ninguém. A raiva é barulhenta, e você nasceu para ouvir com o coração. Se um dia amar alguém e o amor doer, não fuja. A dor também fala, só precisa de silêncio para ser compreendida. E quando o mundo te parecer injusto, vem até a varanda e feche os olhos. O vento vai te contar minha história, do mesmo jeito que o mar contou para mim um dia. Eu te amo como se fosse meu sangue, meu som e minha última palavra. Vó Lia. Dobrando a carta, senti as mãos trêmulas. O corpo já não obedecia tanto, mas o coração ainda batia firme, como um tambor distante. Guardei o caderno dentro da gaveta, junto com a fotografia antiga, eu rindo antes do silêncio. Depois me sentei na poltrona da varanda. O céu estava limpo, cheio de estrelas. Lembro que fechei os olhos e senti o vento brincar com meu cabelo branco. E por um instante juro que ouvi algo. Não era uma voz. Era uma lembrança de som, como se o universo tivesse devolvido por piedade, um último fragmento de ruído para mim. O barulho das ondas. O som de um riso. Eu te amo, que o tempo não apagou. Sorri.
E dentro desse sorriso, o mundo se calou de novo. Na manhã seguinte, Mateus chegou cedo, como sempre. Chamou por mim algumas vezes, mas eu já não estava. Eu dormia com o rosto sereno e a carta sobre o colo. Ele chorou. Depois, pegou a carta e leu. E quando o vento passou pela varanda, levou uma pétala das flores do jarro e pousou no caderno aberto. Parecia um sinal. Parecia um som. Alguns meses depois, Mateus reabriu a casa. Fez dela uma pequena escola de linguagem de sinais, Casa do Silêncio ele chamou. Disse que era o jeito dele de continuar o que eu comecei. Ensinar o mundo a ouvir o que não tem voz. Na entrada da escola, colocou uma placa com a minha foto e a frase que mais gostava de repetir. O silêncio só grita para quem tem coragem de escutar. Hoje, dizem que nas tardes em que o vento sopra forte, quem passa pela varanda da velha casa de madeira jura ouvir um leve sussurro entre as flores. Um som doce, antigo, sereno, como o riso de uma mulher que enfim aprendeu que o amor não morre. Ele só muda de tom.